Raquel Mach is a sociologist. She currently works at the Faculty of Economics of the University of Coimbra. She is also a researcher here at SESH in the Science, Economics and Society Research Group. Yes. She's also the co-coordinator of the thematic section Knowledge, Science and Technology of the Portuguese Sociology Association. She is a member of research group here at NAWAD project. She doesn't have the name of the project, but she should have, of the Tropo project. And her main interest areas include democracy and public participation, social movements and collective action, citizen participation in health systems, and the relationship between science and knowledge. I'll give you the floor, she will speak in Portuguese. Neste contexto aqui, eu tenho uma colaboração, sou copiar do António do projeto Tropo. Aquilo que eu venho fazer aqui hoje está relacionado, eu vou apresentar os resultados que são muito, muito embrionários da análise dos debates parlamentares sobre alterações climáticas em Portugal. E, portanto, aquilo que eu tenho para partilhar convosco não tem grande substância teórica, tirando uma última parte, uma tentativa de explorar os possíveis imaginários sociotécnicos que já podemos ver assim desenhados ao longo da análise, mas eu queria dizer que vamos com pezinhos de lã, exatamente porque esta é uma análise que ainda está em curso, que ainda não está terminada, até porque esta era uma tarefa que estava projetada para o projeto para o futuro, mas que eu, por questões relacionadas com a minha vida pessoal, com a ligação à faculdade e por aí, tive que ir avançando e, portanto, neste contexto concreto eu não vou apresentar o projeto, até porque fazem parte do projeto e dispensa apresentações, vou apenas situar os objetivos desta apresentação. Portanto, numa parte inicial eu vou situar a estratégia metodológica que nós adotámos na análise dos debates parlamentares para perceber também os limites que ela apresenta, mas também as potencialidades que ela acabou por revelar. Depois vou identificar as características que marcam o discurso português sobre as alterações climáticas a partir das narrativas que eu fui analisando dos diferentes intervenientes nestes debates e, portanto, o período que está aqui em consideração, 1990-2018, o período de análise. Portanto, vou dar-vos conta da evolução dos principais argumentos que foram sendo avançados pelos diferentes partidos políticos e, portanto, eu vou sustentar a análise muito com excertos dessas intervenções, porque fica muito mais claro e porque são bastante elucidativas. Vou também identificar as principais causas apontadas para o problema das alterações climáticas, tal como vêm sendo discutidas no Parlamento Português. E vou dar conta, das diferentes dimensões e atores que têm vindo a ser recrutados no âmbito das várias estratégias argumentativas, mas aqui com alguma cautela, porque ainda não avancei muito nesta parte da análise. Vou ainda nesta apresentação tentar dar conta das possíveis propostas e soluções que, no contexto da Assembleia da República Portuguesa, têm vindo a ser avançadas como possíveis soluções para o problema das alterações climáticas. E no final, então, dar um cheirinho, ainda que com alguma cautela, dos possíveis imaginários sociotécnicos que se vão percebendo ao longo das últimas décadas, a partir da análise destes discursos e destas narrativas. Bom, em termos metodológicos, é importante, de facto, situar qual foi a nossa estratégia, porque foi uma estratégia discutida em equipa. Nós começámos estamos aqui a analisar apenas o conteúdo dos debates parlamentares sobre temas relacionados com o antropoceno e nós tínhamos que decidir como é que íamos avançar com a análise no site da Assembleia da República. Portanto, aquilo que nós fizemos foi, primeiro, por tentativa e erro também, pesquisar no site por alterações climáticas, estando conscientes de que a análise não se chegou até aqui, que é preciso, de facto, no futuro, investir na análise de outros termos para termos um mapeamento mais completo destes discursos. Se bem que vos posso dizer que já fizemos outras tentativas a partir de outros termos, designadamente de gelo, e vamos desembocar exatamente aos mesmos debates. Portanto, aquilo que eu estou a apresentar, com as cautelas que eu salvaguardei no início, acabam por ser dar conta dos principais debates
que foram realizados em contexto nacional sobre esta temática. E, portanto, aquilo que nós fizemos foi ler esses debates e percebemos que não valia a pena estar a considerar aqui os debates que consideravam a palavra ou esta, o termo alterações climáticas menos de 5 vezes. Era uma coisa que aparecia descontextualizada e, portanto, não tinha muito sumo e considerámos na análise, então, só os debates onde a palavra ou o termo aparecia mais de 5 vezes. E, portanto, o resultado da pesquisa resultou em 52 debates que nós identificámos entre 1993 e 2018. Portanto, aquilo que eu tenho vindo a fazer e aquilo que eu vou mostrar é uma análise exploratória, não está completa, e portanto aquilo que eu fiz, apesar de já ter recolhido todos os debates, foi ao longo deste intervalo temporal não concentrar a análise nos debates só no início da década de 1990 ou só nos últimos, tentar de alguma maneira ir intercalando, mas ainda não os analisei todos. Portanto, não vos estou a dar conta de uma análise sistemática e quero dizer que existe. Portanto, aquilo que eu vou apresentar tem essa debilidade e, portanto, não posso deixar de partilhar convosco. E aquilo que nós fizemos também, primeiro a partir de uma discussão de equipa, foi criar uma grelha que permitisse fazer a análise de conteúdo destas narrativas. E, portanto, os indicadores que nós considerámos nesta análise foi a data do debate, que é importante para situar quando é que estas questões começam e o que é que elas tratam. Depois, as questões que são levadas a debate, os intervenientes e a associação política ou partidária que cada um tem. Portanto, vocês vão ver que eu trago muito excerto, trago a voz dos próprios deputados dos diferentes quadrantes políticos com assento parlamentar e, portanto, vocês vão perceber quem é que tem opinião sobre o quê, como é que a fundamentam a partir desses excertos. Os principais argumentos que vão sendo avançados, estamos a falar de consensos ou dissensos, mas esta parte também ainda não está propriamente explorada. E depois, esta parte aqui que é importante, que está a ser mapeada, mas que ainda não foi alvo de análise, tem a ver com as ligações entre atores, entre instituições, processos externos e depois as principais dimensões do debate. Aqui já foi feito o primeiro exercício, uma tentativa de perceber se o debate se concentra na política nacional, na política internacional, perceber a escala do debate das alterações climáticas neste contexto que é a Assembleia da República. O que é que aconteceu com esta... Este recurso metodológico permitiu, de facto, uma coisa fantástica. Eu pensava que era uma tarefa simples, comprometi-me a realizá-la e, a certa altura, começo a encontrar relatórios, iniciativas legislativas, ou seja, eu analiso os debates parlamentares, estou a fazer análise documental e aquilo que eu encontro são mais fontes interessantes para continuar a análise. Portanto, aquilo que eu faço é cadastrar tudo, tenho uma base de dados onde vou colocar todas as iniciativas legislativas, todos os relatórios que vão sendo mencionados e, portanto, tenho ali um universo documental, analítico, que nunca mais acaba para analisar. Pronto, isto não é um entrave, obviamente que isto é uma grande surpresa e que nos permite ter ali uma base de dados passível de ser analisada no futuro próximo, assim haja tempo para o fazer. E, de facto, este tipo de análise é aquilo que nos permite ter uma perspectiva diacrónica de análise. Nós temos aqui um período temporal, 1993-2018, onde nós conseguimos perceber a evolução dos debates e, portanto, é sobre isto que eu venho, é sobre estas coisas básicas que eu venho falar convosco, o foco das preocupações, como é que foi mudando ao longo do tempo. Esta questão interessante e que se percebe claramente que há associações e dissociações entre atores humanos, não humanos, relatórios, protocolos, Acordo de Paris, há partidos que começam com uma grande euforia em relação ao Acordo de Paris, mas depois se vão desvinculando e vão apresentando argumentos nesse sentido, mas também ainda não está tratado. E depois os imaginários sociotécnicos que ao longo do tempo se começam a perceber, mas com alguma cautela também em relação. É tudo uma cautela, portanto, é tudo ainda muito embrionário, é tudo muito exploratório, é uma primeira partilha daquilo que fizemos e das discussões que tivemos de grupo, mas que eu sozinha empreendi ao longo dos últimos meses, assim, nos bocadinhos que tenho de tempo disponível para fazer estas coisas. Pronto. Eu tentei mapear as temáticas dos debates parlamentares ao longo do tempo, numa tentativa básica de colorir também aqui as diferentes escalas da discussão e, portanto, a azul nós temos os debates que se centram sobre questões nacionais, portanto, política nacional para combater as alterações climáticas, para tratar esta questão. Depois, a verde, nós temos aqui as discussões que pressupõem uma escala mais internacional, política internacional,
desta temática, e a vermelho, algumas discussões centradas na política europeia que acaba por interferir, que acaba por premiar os debates no Parlamento português. E, portanto, este é um primeiro mapeamento das questões, portanto, isto situa os debates que eu já coligi e que eu já tratei, aliás, e que dão conta aqui dos resultados. Portanto, aquilo que eu tenho a dizer em termos dos debates sobre as alterações climáticas no Parlamento português é que, efetivamente, aquilo que nós percebemos através desta análise, há uma evolução positiva do número de debates ao longo do tempo. Portanto, nós temos aqui um período temporal 93-2018 e percebe-se que nos últimos anos há uma intensidade de debates. Há muitos debates solicitados pelos diferentes partidos políticos, muito, por exemplo, a propósito dos incêndios que aconteceram em 2017 em Portugal, porque tem uma ponte clara com as alterações climáticas e, portanto, há essa preocupação em discutir estas questões na Assembleia da República e, portanto, começamos com poucos debates e acabamos em 2018 com uma concentração com um volume muito maior, e o que dá conta também da preocupação em torno desta questão e do avolumar destas preocupações. Depois, há uma relevância da discussão que é centrada nas políticas nacionais e, portanto, e vocês vão perceber porquê, pelos argumentos que vão sendo avançados e dão conta, aliás, no imaginário que eu batizei hoje, mas que não sei se fui feliz, mas partilho isso convosco depois no final, que tem a ver com a nossa, o entendimento dos políticos portugueses em relação às alterações climáticas e a forma como afetam Portugal, porque acham que estão a fazer tudo bem, portanto, estamos no top de todos os rankings de políticas de combate às alterações climáticas, portanto, nós não temos que fazer nada, nós estamos aqui à beira-mar plantada. Pode acontecer em uma catástrofe mundial, nós vamos ser culpados, exatamente porque, em termos políticos, está tudo a ser feito da melhor maneira. E, portanto, isto tem a ver também com esta questão que acabei de dizer. Portanto, neste contexto aqui, eu não posso retirar o protagonismo, isto fica evidente ao longo da minha análise, há de facto uma pivô fundamental aqui neste contexto, que deixou o Parlamento Português, que esteve lá há 26 anos, ou 24, se não me engano, que é Luísa Apolónia. Ela assumiu um protagonismo extraordinário no debate destas questões, e eu não tenho como retirá-la da minha análise, porque ela de facto é a grande porta-voz, ou foi a grande porta-voz da problemática das alterações climáticas no Parlamento Português. E, portanto, eu vou ter saudades dela quando voltar a analisar os debates parlamentares e não me confrontar com entusiasmo da Luísa Apolónia na defesa da necessidade de uma política coerente, articulada, de combate às alterações climáticas e também do ceticismo dela no que toca à política internacional. E porque ela não deixou passar em branco nenhum encontro das partes, nenhuma reunião. Ela fez questão sempre de fazer uma declaração política sobre esta questão das alterações climáticas. Portanto, nos debates iniciais, aquilo que se percebe é que há uma discussão muito centrada nas políticas ambientais, nas cimeiras, portanto, não é o que é assim, uma coisa que vai acontecer, é um problema que começa a surgir, até 2010. A partir de 2010, os debates concentram-se em questões muito específicas. Portanto, aí começam-se a discutir as consequências reais das alterações climáticas no país. E aí sim, os incêndios, a seca, os impactos que isto tem na agricultura em Portugal, a questão da orla costeira, a questão do degelo, a importância que tem também para, tendo em conta a nossa localização geográfica, começam a ser questões discutidas na Assembleia da República. Primeiro começamos então com as cimeiras, com os protocolos, com toda essa necessidade de se pensarem políticas, nesta última fase aquilo que acontece é discutir efeitos. Agora, os argumentos sobre as alterações climáticas no Parlamento Português podem ser agrupados nestes cinco grupos, mas isto, como eu vos digo, isto pode vir a sofrer algumas alterações em função dos debates que ainda não analisei. E vamos ver para cada um deles depois o que é que os diferentes intervenientes neste processo dizem. Um primeiro eixo dá conta, então, deste problema como sendo um problema ambiental importante, portanto, uma questão que é decisiva para o futuro, uma questão que tem, aliás, uma dimensão moral e que é uma das questões mais desafiantes da sociedade e das economias portuguesas. E, portanto, há muito a dizer sobre este argumento aqui. Depois, os debates acabam por arrumar também
muita informação em torno desta da questão das evidências científicas que são usadas também, os relatórios que vão sendo avançados para justificar as políticas que devem ser tomadas para mitigar os efeitos das alterações climáticas. E, portanto, o clima está a mudar, o homem e a sua ação estão a acelerar o aquecimento global e há evidências científicas sobre isto e, portanto, é preciso sustentar as políticas a partir destes dados que vão sendo avançados pelo conhecimento perito. Depois, há também uma terceira linha argumentativa que é reiterada, sobretudo, pela esquerda partidária, que reverte a favor da ausência de uma política nacional capaz de enfrentar o problema das alterações climáticas. Portanto, efetivamente discutem-se muitos programas nacionais, mas na prática depois isto não corresponde a políticas concretas. E aquilo que existe são políticas muito esparsas, coisas muito pontuais e que não dão conta de um plano de ação capaz de dar conta dos efeitos das alterações climáticas no país. E, portanto, aquilo que se reivindica, que a esquerda reivindica, é uma política que seja coordenada ao nível dos diferentes ministérios. Não interessa só apostar numa política centrada, ou seja, numa política que advenha da tutela do ambiente. Não, os diferentes ministérios têm que ter uma política, têm que se articular, portanto, isto é um problema que toca várias dimensões da vida social e, portanto, tem que haver aqui um esforço de coordenação ao nível do governo português. Depois, há também uma outra linha argumentativa que fica claramente evidente na análise destas narrativas, que é o sucessivo fracasso dos acordos e das cimeiras sobre as alterações climáticas. Portanto, alguns partidos até começam por criar ali algum entusiasmo em relação a estes atores não humanos, mas depois o insucesso acaba por ficar evidente quando nós avançamos na análise ao longo do tempo. E depois a questão do impacto concreto no cotidiano do país, sobretudo na atualidade. Trazendo depois, então, tal como eu vos disse, alguns excertos para justificar esta arrumação que eu fiz destes diferentes argumentos que têm vindo a ser avançados. Portanto, quando eu digo que o problema ambiental é de facto um problema importante, que é uma questão decisiva para o futuro, para pensar o futuro, temos aqui Humberto Rosa, secretário de Estado do Ambiente, que avança dizendo que vivemos num mundo e no tempo das alterações climáticas que são porventura a maior evidência da insustentabilidade global do nosso desenvolvimento e, em particular, das origens da nossa energia, do uso de combustíveis fósseis e, portanto, o futuro energético da humanidade terá de ser outro, terá de ser um futuro que recorre àquelas fontes de energia que se renovam, que se repõem, a um ritmo temporal compatível com a escala humana. E, portanto, isto também tem a ver depois com o tipo de investimento que o governo português tem feito nestas energias renováveis e que acabam, de alguma maneira, por aparecer, por nos destacar nos rankings neste contexto analítico específico. Temos aqui um outro excerto da Ministra do Ambiente e do Ordenamento do Território em 2010, que diz que está convencida de que este é um dos desafios estratégicos mais sérios que o mundo e também o nosso país enfrentam, sobre o qual há um assinalável consenso que transcende as fronteiras partidárias. Mas depois esta questão, de facto, não fica evidente quando se analisam os debates, porque há clivagens e aquilo que eu tenho para partilhar convosco é um evidente pessimismo da esquerda com assento parlamentar e da direita, que é totalmente otimista em relação às alterações climáticas em Portugal. Vai tudo correr bem, não se está a passar nada, porque nós estamos a fazer tudo muito bem, portanto a esquerda completamente em desacordo com este argumento. Depois esta questão do reforço das constantes evidências científicas que vão sendo avançadas, portanto, do ponto de vista científico já não restam dúvidas que a atividade humana está a mudar o nosso clima e vão avançando com dados de diferentes relatórios, os quais eu reuni numa pastinha para termos ali recursos para analisar também no futuro. Pronto, e que não conta exatamente daquelas grandes conclusões que a ciência nos tem, em relação às quais a ciência, o conhecimento científico e o conhecimento perito nos tem vindo a alertar. Portanto, esta questão também do CO2 na atmosfera, que atingiu um ponto mais alto nos últimos 500 mil anos, e portanto vão dando conta destes resultados e vão suportando os seus argumentos a partir do conhecimento científico. Depois, este reiterado argumento, sobretudo da esquerda, como eu dizia, em torno de uma política nacional capaz de enfrentar o problema das alterações climáticas e que justifica em grande parte o tal pessimismo da esquerda no país. E, portanto, esqueci-me de pôr ali quem o deputado e o grupo
parlamentar e o ano, no primeiro excerto, mas alguém diz que o nosso entendimento é o de que as responsabilidades dos governos são coletivas. Coletivas, pois abrangem não só os ministros que fazem parte do governo, não só o ministro do Ambiente, como também o ministro da Economia, mas também a pessoa responsável por coordenar e liderar este mesmo governo. Portanto, a Elisa Apolónio, tal como eu vos dizia, é aqui personagem central e diz que o governo não apresenta qualquer estratégia para o combate às alterações climáticas num dos setores mais responsáveis pelas emissões de gases com efeito de estufa, que é o dos transportes. E ela avança, e eu reuni também essa informação, ela tem imensas iniciativas legislativas exatamente nesta área dos transportes que acabam sendo chumbados e, portanto, que não passaram. Portanto, aquilo que ela diz é que entre 1991 a 2005 aumentaram as emissões em 96%, portanto, há um Plano Nacional de Ação para a Eficiência Energética, mas não encontra resposta, portanto, há esta ausência, há estes planos, mas depois não há políticas concretas que consubstanciem aquilo que são as orientações dos planos. Portanto, não há uma estratégia governativa na área das alterações climáticas em Portugal. E depois podemos continuar aqui com outros, e se tiverem depois acesso, podem partilhar o PowerPoint para ter acesso aos outros excertos, porque senão nunca mais acabo, estou aqui a falar até às 4. Pronto, o sucessivo fracasso dos acordos e das cimeiras sobre as alterações climáticas, portanto, a Elisa Apolónio, tal como eu vos disse, era aquela figura presente, estas conferências das partes quase começam por ser mais contribuintes para o fenómeno das alterações climáticas do que propriamente palco para as conter, porque implicam viagens, designadamente aéreas, vários representantes de mais de 190 países, portanto, muita ironia, mas muita verdade também nestas palavras que ela vai avançando no Parlamento Português. E, portanto, não se está a chegar a conclusão nenhuma e estamos no limite para atingir soluções. Helena Pinto, do Bloco de Esquerda, reitera exatamente também este argumento, diz que não se chegou, e está a falar de um encontro em Varsóvia, se não me engano, já sabemos que não se chegou a nenhum acordo vinculativo. Portanto, esta questão dos acordos não serem vinculativos, de se desrespeitarem as diretrizes que vão sendo avançadas nestes, que resultam destes encontros. Portanto, isto fica bem patente, como ela diz, no fracasso desta conferência, com a saída da conferência de cerca de 800 delegados de organizações não-governamentais. Portanto, ela dá conta do retrocesso para a humanidade e dá conta de que não há, de facto, um compromisso à escala mundial e o problema só se resolve se houver uma coordenação de esforços a essa escala mundial. Portanto, no percurso de mais de 20 anos desde a Conferência do Rio, estamos a falar do PS, passando pela Conferência de Berlim, Protocolo de Quioto, até aos nossos dias, não foram obtidos resultados capazes de inverter o ciclo do aumento das emissões de gases de efeito de estufa. Portanto, estes argumentos vão sendo dados, mas depois aquilo que acontece assim, quando analisamos os debates, é que Portugal acha que está a fazer tudo bem. Portanto, continuando, nestes últimos anos, aquilo que se percebe é um debate concreto das alterações climáticas no cotidiano do país e da atualidade, e, portanto, a necessidade também de pensar políticas específicas para esses combates. A questão dos incêndios, eu já falei aqui, há uma clara associação nos debates que foram feitos, e foram vários, sobre os incêndios, é sempre que estamos a falar de um número de vítimas, de mortos, que justificaram, de facto, estes debates no Parlamento, na Assembleia da República, mas há esta associação entre os incêndios que aconteceram e o fenómeno das alterações climáticas. Portanto, não há aqui o problema radica sempre nas alterações climáticas, isto fica claro quando se analisam estes últimos debates. Portanto, os impactos das alterações climáticas nos ecossistemas fazem sentido, nomeadamente, numa redução da produtividade agrícola, no risco a curto prazo da destruição da biodiversidade, em problemas fitossanitários e na alteração dos ciclos culturais e vegetativos das espécies. Depois dizia-vos eu que quando se analisam os debates, aquilo que fica claro, quando nós começamos a olhar para os diferentes deputados, aquilo que nós percebemos é que se arrumarmos isto por partidos políticos, então, nós temos uma nota de otimismo do centro-esquerda e direita quanto às políticas de combate às alterações climáticas e temos toda uma perspectiva negativa, que de facto isto vem no decalque também de questões ideológicas que estão associadas aos próprios partidos políticos. Mas a verdade é que
é assim, é impossível deixar de partilhar convosco isto. O primeiro-ministro, aqui eu falo do José Sócrates e designei-o como primeiro-ministro, porque ele também já foi ministro do Ambiente e podia ter aparecido nestes debates, ele diz a mesma resposta dada ao buraco do ozono será dada pelo mundo para as alterações climáticas. Quer dizer, isto é um vazio de iniciativa política, não discute nada, não diz nada e, portanto, abre um debate que, aliás, é um debate vazio de políticas concretas para combater o problema. Mas há outros que dão conta exatamente desta tónica otimista, que é, estamos a falar do Secretário de Estado do Ambiente, em 2008, que diz, em alterações climáticas temos uma política reconhecida por outros, que não nós, portanto não somos nós que fazemos esse autorreconhecimento do tão bem que nós trabalhamos, como sendo das mais avançadas do mundo. Portanto, fantástico. Portugal é também um país que, ao nível da utilização de eletricidade, dos carros elétricos, está com progressos bastante assinaláveis. É uma das formas de transporte que teremos no futuro e Portugal, com aquilo que tem feito nos últimos anos, através de ações do governo, que são inovadoras a nível mundial, todos nós sabemos que são, portanto, isto é indiscutível, está em boas condições de ganhar aqui este combate, não só a nível económico, como também a nível ambiental. Não há problema nenhum, estamos todos bem. Pronto, e continuo. Hã? A comunidade internacional tem tido dificuldade em encontrar um modelo de combate às alterações climáticas. A comunidade internacional tem tido. Nós não, porque aqui em Portugal este governo, bem como o anterior, tem tido uma política correta de aposta na ferrovia e nas energias renováveis. Portanto, meus amigos, assim, nós não precisamos do projeto Troco para nada, porque nós estamos super bem, de acordo com a nossa classe política, Portugal é o terceiro melhor país no combate às alterações climáticas. Não é? Pronto. Não sabia. Não, não fui eu que disse. Foi o António Leitão Amar do PSD em 2012. Somos. E, portanto, estes relatórios que eles vão citando também estão todos reunidos e nós podemos ir lá confirmar se somos ou não somos. Porque não são isentos de controvérsia, Tânia. Porque, por exemplo, em muitas situações eu percebi que o Bloco de Esquerda, designadamente a Rita Caldário, contrariava estes argumentos e tentava esmiuçar os dados de outra maneira que não os posicionavam propriamente ali no terceiro lugar. Pronto, mas a verdade é que isto é dito em contexto público, está partilhado, está escrito, estão transcritos os debates, eu tive acesso a eles e analisei-os, e é isto que está a acontecer em Portugal. E, portanto, o otimismo continua. Continua, por exemplo, quando Álvaro Castelo Branco, CDS-PP, diz. E são muitas as notas de otimismo, são mais até do que aquelas de pessimismo que eu trouxe para partilhar convosco. Foi, pois, com muita naturalidade e mesmo muito à vontade, Portugal assinou o Acordo de Paris, pois já há 4 anos temos vindo a trabalhar para metas muito ambiciosas. Trabalho esse que colocou Portugal em 2014 e 2015 no top 10 dos países com melhor desempenho em matéria de ação climática. Continuamos com o mesmo discurso ao longo do tempo, portanto, como refere o Climate Chance Performance Index. Portugal tem feito o trabalho de casa, senhoras e senhores deputados, no incremento de renováveis, onde ocupa o 5º lugar, portanto, nós estamos sempre top 3, top 10, 3, 5, 10, ao nível da produção de energia renovável, sobretudo ao nível do vento e da água. E continua, estamos no top 10 da energia eólica mundialmente instalada, temos a maior central fotovoltaica do mundo, diz Rubina Braga, do PSD. Portanto, esta é a visão que é alimentada pela direita em Portugal. O pessimismo da esquerda também fica evidente nos debates parlamentares e não se preocupam só com a política nacional, mas têm toda uma preocupação com o que está a acontecer no mundo. E, portanto, a Rita Calvário diz que a Europa falhou e, portanto, acusa a Europa que acha que é pioneira e que tem uma ação de referência ao nível das alterações climáticas, mas que falhou porque não assumiu a meta interna de 30% de redução de emissões e, portanto, continua aqui e fala também desta questão das consequências catastróficas das alterações climáticas. Portanto, é cada vez mais claro que ao invés de se estarem a tomar medidas concretas de adaptação e mitigação implantadas no território, ao invés de se tomarem medidas de ordenamento territorial que prevejam ou antevejam situações de conflito entre o homem e as alterações morfológicas da natureza, aquilo que interessa de facto é esta opção, é do mercado de licença de emissão de gases com efeito de estufa, nomeadamente CO2, como se o simples facto da existência de um mercado de transação internacional, seja através de mecanismos de leilão ou outro, pudesse resolver o problema das alterações climáticas. E, portanto,
uma vez mais esta tónica negativa. E só para acabar, porque, para acabar esta parte, porque ainda tenho muito mais slides. Saber a deixar, se não se chatear. É só mais um de Luís Apolónio, porque eu não consigo, eu tenho assim uma paixão, nutro de alguma fé, de facto, pela, neste contexto analítico, pela pessoa e pela forma como ela se afirmou no debate. Os verdes consideram que o acordo climático comporta fragilidades e um certo minimalismo, portanto, este é um argumento reiterado por ela ao longo dos anos. Ela está sempre a dizer isto. Torna-o mais débil, insuficiente e até duvidosa a garantia da inversão significativa do aumento de gases e, portanto, vai por aí fora, vai dando conta não só da questão das alterações climáticas, mas também das questões da desigualdade, dos mais pobres, da perda de biodiversidade, da desertificação, vai dando conta dos diversos problemas e vai avançando com iniciativas legislativas específicas no contexto nacional para mitigar estas situações. Portanto, as soluções que, a partir destes debates, alguns debates, uma análise não é sistemática, já vos disse isto, que vão sendo avançadas para o problema, são estas. Apostar numa política de transportes e, portanto, o Partido Ecologista dos Verdes tem, ao longo das últimas décadas, investido exatamente nestas iniciativas, uma política de transportes que atuaria de uma forma mais eficaz em dois objetivos propostos, porque é neste setor que assenta a grande dependência de petróleo, primeiro, e porque é dos setores que mais contribuem para as emissões de CO2. Depois a questão das energias renováveis também como solução, e Portugal aí posiciona-se ele próprio como maravilhoso neste contexto. Só pode continuar, aliás, a opção política que tem seguido, no sentido de investir aprofundadamente em todas as energias renováveis, diz a Ministra do Ambiente em 2010, e dá conta de quais são. Fala-se também que as soluções passam por políticas transversais, portanto não interessa apostar só nas políticas de transporte, nas energias renováveis, tem que haver uma articulação em termos de políticas que articulem transporte, energia, agricultura, ordenamento do território, que sejam pensadas também no seu conjunto. Depois a questão da não mercantilização do ambiente, e não vou estar aqui a ler os argumentos que sustentam estas soluções. E depois esta questão da concertação mundial sobre alterações climáticas, esta aposta, esta necessidade de se atuar não localmente, mas globalmente. E depois esta questão, que é mais residual, mas que assume algum protagonismo pelos partidos de esquerda, designadamente o Bloco de Esquerda, apesar da situação de estar aqui não ser do Bloco, mas mais ativismo, portanto, arranjos não só políticos, ou seja, não só entre atores políticos, mas também com a sociedade civil que se organiza e podemos pensar em soluções concertadas a este nível. Agora, os imaginários sociotécnicos, partindo da definição de Sheila Jasanov, são construções feitas no presente em relação a futuros preferíveis e que pressupõem a relação entre a imaginação e a realidade para compreender as escolhas, que implicam também ciência e tecnologia. Eu tentei de alguma maneira, não sei se fui feliz, isto é discutível, a partir daquilo que já foi feito, perceber que imaginários é que são esses. Há um imaginário que vai sendo avançado e que pressupõe pensar o futuro que a partir desta coordenação à escala nacional. Portanto, de nada serve ter um Programa Nacional de Alterações Climáticas conduzido pelo Ministério do Ambiente, se depois a atuação de todos os outros ministérios se furtam às responsabilidades que aqui precisamos de fazer. E, portanto, ele dá conta exatamente desta necessidade de haver uma política concertada, um verdadeiro programa, com políticas que sustentem esse programa, políticas efetivas, não só um programa de papel, capaz de ser implementado no futuro. Depois há um imaginário coordenado, tal não é essa mais, à escala global, porque há aqueles que defendem que a solução não passa por uma política meramente nacional e, portanto, podemos pô-la em prática e temos que pôr em prática porque é assim que estamos organizados, mas a verdade é que nós precisamos de pensar à escala global. E depois um imaginário solipsista, chamei-lhe eu assim, porque de facto é aquele imaginário de quem vive isolado, quem vive para si próprio, sozinho, e que está alheio àquilo que está a acontecer. Portanto, quando nós olhamos para afirmações como estas, de facto, a política energética que tem sido seguida nos últimos 6 anos é a política que está certa no sentido do combate das alterações climáticas, quer seja na construção de barragens, na aposta da energia eólica e blá, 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 blá. Na verdade, Portugal, através de um governo do PS, tem feito aquilo que deve e tem feito muito no combate às alterações climáticas. É este o caminho a perseguir em direção ao futuro. O futuro é isto. Está tudo bem. Portanto, nós estamos sozinhos, não interessa se os outros não o fazem, se desvinculam. Portanto, nós fazemos isto, o problema está resolvido.
E depois há um imaginário que nem sequer se pode chamar imaginário, porque é um esvaziamento total e absoluto de futuro, porque não há futuro, não é possível pensar o futuro. E a esquerda aqui tem um papel determinante. Não é possível pensar o futuro porque isto é catastrófico e, portanto, nós vamos desembocar numa catástrofe, portanto, não vale a pena pensar no futuro, porque nós já passámos todos os prazos. Não, e, portanto... Hã? Não, estava a ver. E, portanto, é cada vez mais se torna claro que, ao invés de estarem a ser tomadas medidas concretas de adaptação e mitigação implantadas no território, ao invés de se tomarem medidas de ordenamento territorial, acho que esta situação até estava lá atrás. Portanto, ora, isto não só já se mostrou errado, como se tem vindo a demonstrar, inclusivamente, que, em alguns momentos, aumentaram as emissões de CO2 concomitantemente com a existência desse mercado. Não se perdem oportunidades de negócio, não se pensam soluções para o futuro. Não haverá futuro. Portanto, não há imaginário possível sobre o futuro, porque não há futuro. Quem é que disse isso? Quem é que disse isto? É um político. Um político. Se nós estamos a analisar os debates parlamentares, sim. Eu aqui não pus de facto quem disse. Mas posso ir ver, e até porque esta é de são de esquerda, sim. Mas acho que esta citação está lá atrás. Não é. Notas conclusivas assim. Sounds like her. Esta citação já estava lá atrás. Sim, estava lá atrás. Eu tenho quase certeza que sim, é porque eu estive com isto, mas depois eu posso confirmar. Notas conclusivas muito breves e tendo em conta aquilo que eu acabei de dizer, tudo muito exploratório, tudo muito à pressa, apesar de eu ter dito que ia falar devagar, mas tenho aqui esta pressão ao lado. E não comi, não dormi, essas coisas todas. Pronto. As alterações climáticas, como um problema que impõe, de facto, uma resposta global. Mas esta análise, aquilo que dá, esta análise embrionária, o que dá conta é das baixas expectativas quanto a esta possibilidade de uma concertação mundial sobre o assunto. A nota é de fracasso das várias iniciativas globais e, portanto, nós sozinhos, Portugal, país, diferentes governos, que eles fazem essa referência. Não é só o governo do PS, a certa altura eu tenho passagens em que o PS e o PSD, portanto, fizeram tudo bem. Tudo, não é só o PS, portanto, fazem alianças argumentativas no sentido de justificar que a nível nacional estamos no bom caminho. Portanto, existe um discurso muito forte no que toca ao combate às alterações climáticas, mas aquilo que eu vos posso dizer é que não há políticas efetivas. Há iniciativas legislativas, mas quando eu vou analisá-las e vou ver se elas passaram ou não passaram, elas chumbam todas. Portanto, por muito que se faça, não se avança no combate ao problema se elas não forem aprovadas e não forem implementadas, não é? E, portanto, há aqui claramente, o valor aqui não é o ambiente, são os interesses financeiros, e, portanto, isso fica claro também pelo otimismo da direita e o pessimismo da esquerda em relação a esta questão. E depois, esta nota que eu não posso deixar de sublinhar outra vez, apesar de já ter falado nisto, que é este sucesso nacional, que me choca enquanto cientista social, mas enquanto cidadã também, de olhar para estas pessoas que nós elegemos, não é? Que estão ali a debater questões tão centrais e que eles sabem que são questões que fazem parte de uma agenda importantíssima e que acham que nós está tudo bem, portanto que estamos a seguir o bom caminho e que não é preciso fazer mais nada. Portanto, uma das questões que depois veio a evidenciar-se na análise dos últimos debates é que a esquerda acabou por acusar a direita de esse otimismo estar a ser disfarçado pelos efeitos da crise, porque efetivamente, graças à crise, muitas das pessoas deixaram de andar com o próprio carro e passaram a andar transportes públicos e, portanto, é natural que, em relação a alguns indicadores, se notem essas melhorias, mas que estamos aqui a entrar num contexto que não é real e é preciso ter em conta este tipo de considerações na análise. Pronto, foi isto que eu fiz, Obrigada, Ana. Apenas para acrescentar o que a Ana acabou de referir em relação aos efeitos da crise, por exemplo, nas emissões de gases com efeito de estufa, de facto, durante o período da crise houve uma diminuição de gases com efeito de estufa. Mas a partir do momento em que a economia portuguesa retomou, sensivelmente a partir de 2015 e tivemos o ano de 2017, teve um crescimento assinalável, a emissão de gases com efeito de estufa voltou a subir em Portugal. Isto são dados da Agência Portuguesa do Ambiente, que não é propriamente suspeita. Portanto, e é curioso porque o roteiro para a neutralidade carbónica, que foi agora adotado,
acha que existe um decoupling entre crescimento económico e gases com efeito de estufa. Acham que é possível o tal crescimento verde. A Madalena é licenciada em Direito pela Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra e pós-graduada em Direito do Ordenamento, do Urbanismo e do Ambiente pelo Centro de Estudos com o mesmo nome da Faculdade de Direito também da Universidade de Coimbra. Ingressou no Centro de Estudos Judiciais em Lisboa e é procuradora do Ministério Público há mais de 20 anos, tratando matérias muito diversas, desde questões ambientais até à violência doméstica. Atualmente exerce funções como ponto de contacto da rede judiciária europeia e como magistrada da cooperação judiciária internacional. É também formadora do Centro de Estudos Judiciários e doutoranda do Programa de Doutoramento em Direitos Humanos nas Sociedades Contemporâneas da Universidade de Coimbra. O seu projeto de tese intitula-se Os Direitos Humanos e a Proteção do Ambiente no Antropoceno. Bem-vinda, Madalena. Obrigada, tenho um pouco de sorte com você. Olá a todas e a todos. Antes de mais, eu quero agradecer ao António Paco por ter convidado para estar aqui. Espero não defraudar e que não se arrependa amargamente do convite. A verdade é que eu não estou habituada a estar deste lado, normalmente estou desse. E também tenho muito pouco estudo ainda nestas matérias. Comecei há poucos meses, digamos, a investigar nesta área. Também não faço parte do meio académico, eu trabalho, quer dizer, não quero dizer que não se trabalhe no meio académico, mas eu trabalho como procuradora do Ministério Público na violência doméstica e nas horas vagas, que são poucas, estudo. Gostava que fosse ao contrário, mas infelizmente não é assim. Bom, relativamente ao meu trabalho de investigação, eu pretendo trazer para a discussão diferentes paradigmas legais de recorte ecocêntrico, nomeadamente a Constituição, a experiência constitucional que está em curso no Equador desde 2018, e também a refletir sobre o conceito de sujeito jurídico e a sua extensão a entidades não humanas. E quando me refiro a entidades não humanas, com relevância aqui para o debate, eu pretendo dizer a natureza e os elementos que o constituem. Este trabalho está numa fase muito embrionária, ainda estou na fase de recolha ambiental, não tenho trabalho de campo nenhum ainda feito e, portanto, neste momento tenho mais questões e dúvidas do que propriamente respostas. Bom, o que é certo e inevitável é que, perante esta situação, este sentimento de urgência climática, nós e eu, enquanto jurista, nos vemos obrigados a olhar à volta e ver o que é que há em termos de outras construções legais possam eventualmente configurar uma alternativa àquilo que temos, que já demonstrou, porque está à vista que não conseguiu os resultados que se pretendiam, quer dizer, não conseguimos acalcular a proteção dos ecossistemas, o sistema terrestre, enfim. E a verdade é que o que se vê é que, de facto, emerge uma jurisprudência da Terra, uma jurisprudência ecológica, a par com uma série de leis de recorte ecocêntrico, e que têm em comum o facto de considerarem a natureza um sujeito jurídico. Isto quer dizer que a natureza é colocada ao nível dos seres humanos, perante a lei, isto com consequências que vocês imaginam para o relacionamento e para a abordagem legal da natureza. Esta narrativa é uma narrativa que me parece bastante otimista, apesar de tudo, e que permite até contrabalançar o receio, a narrativa apocalíptica do climático, da civilização e do clima. Eu escolhi um caso da jurisprudência equatoriana, o caso Vilcabamba, para vos falar aqui, porque é um caso que é muito importante na medida em que foi o primeiro que aconteceu, e que há uma decisão do tribunal que, de facto, declarou a natureza como titular de direitos e como sujeito jurídico e também, neste caso em concreto, declarou a sua violação desse direito e também porque foi um caso que se replicou globalmente com outras decisões, nomeadamente na Colômbia e
Gobi na Índia e também em várias leis de recorte ecocêntrico, e portanto achei que era importante falar dele por esse motivo e também porque é possível ver que tipo de resistências este tipo de narrativa pode encontrar quando é levado à prática. Não conheço nenhum caso semelhante a nível europeu, nem em Portugal, porque, de facto, o sistema da common law e a tradição civilista é incompatível com esta abordagem da natureza. A natureza está lá, faz parte da grande equação dos direitos de propriedade, está lá para ser apropriada, explorada, é um objeto. É realmente impensável atribuir-lhe, de facto, uma natureza, um estatuto igual ao dos seres humanos. E o que é isto do sujeito jurídico? O sujeito jurídico é aquilo que faz das pessoas, é o que faz com que as pessoas tenham relevância para o sistema jurídico, é o que faz com que elas tenham, digamos, existência. Normalmente são um conjunto de direitos e deveres que podem ser exercidos, nomeadamente através do recurso aos tribunais. No paradigma legal de matriz ocidental, que é aquele em que eu me ensino, e vocês, e o paradigma do qual parto e faço a minha análise, neste paradigma o sujeito jurídico é antropocêntrico, identifica-se com a pessoa humana. E eu não vou entrar na discussão do que é pessoa humana, porque já de manhã essa questão foi aqui abordada pela Stefania Barkin muito bem, mas evidente, toda a gente sabe, não é? Que identifica-se com um homem, um proprietário, é um conceito racializado, mas enfim, essa discussão não a pretendia ter agora aqui. Acolhe também os binários modernos, nomeadamente a separação entre natureza e sociedade, humanos e animais, e é um conceito que foi elaborado para as relações jurídicas entre seres humanos, ou entre seres humanos e propriedade, as coisas. A Constituição do Equador constitui de facto uma pedrada no charco nesta matéria, porque vai estabelecer uma ruptura com o cânone e esta matriz do paradigma legal ocidental, na medida em que repensa a centralidade e o domínio dos seres humanos. O sujeito jurídico deixa de identificar-se com o ser humano na medida em que se alargou à natureza, que é Pachamama, que é também considerada, por via desta Constituição, sujeito de direitos. A natureza é considerada já não pelo seu valor instrumental, mas pelo valor intrínseco que tem, ou seja, não é possível, já não é necessário, por força desta alteração, demonstrar a existência de um dano ou de um prejuízo para os interesses humanos para poder defender a natureza em tribunal. Esta Constituição consagra também princípios como o Vivir Bien e o Sumar Kassai, que são relevantes e que implicam uma diferente abordagem do conceito de desenvolvimento, e estão em oposição ao desenvolvimento, à ideia de desenvolvimento neoliberal e capitalista. E no que respeita à chamada legitimidade ativa, esta Constituição estabelece que qualquer pessoa, o grupo, pode efetivar os direitos de natureza através dos tribunais, através de uma ação de proteção. O caso Vilcabamba é aquele que vos vou falar aqui. De facto, este caso teve como antecedentes um casal de americanos que, por acaso eram americanos, estavam de férias no Equador e decidiram comprar ali uma quinta onde pretendiam instalar um projeto de vida que fosse sustentável, baseado em relações de boa vizinhança e que pretendiam que fosse um exemplo para o mundo. Mas as coisas não correram como eles estavam à espera, porque o governo provincial de Loja iniciou trabalhos de alargamento de uma estrada que passava nas margens do rio Vilcabamba, e no decurso dessas obras e com o depósito de rochas e detritos nas margens do rio Vilcabamba, o que aconteceu foi que o leito do rio foi de tal forma estreitado, foi reduzido em cerca de metade, que depois, na altura da época das chuvas, ocorreram umas cheias enormes, que provocaram danos não só no ecossistema do rio, como no Jardim do Paraíso. O Jardim do Paraíso foi o nome que este casal deu àquele projeto que eles criaram.
E então este casal decidiu processar o governo provincial de Loja, invocando os direitos da natureza e a Constituição recentemente aprovada em 2008. E foi através de uma ação de extensão. Eu tenho aqui umas fotografias, não sei se dá para ver, só para terem uma ideia do que se passou ali, numa zona do antes e depois das cheias. Os fundamentos legais foram invocados nesta ação de proteção foram o preâmbulo da Constituição, esta de 2008, que celebra a Pachamama e a construção de uma nova forma de coexistência entre o ser humano e a natureza, o novo conceito de desenvolvimento que já referi, que requer que as pessoas exerçam as responsabilidades e os seus direitos, mas sempre num quadro de harmonia com a natureza e os restantes seres vivos. E os direitos da natureza propriamente ditos, o direito à existência, ao desenvolvimento e ao seu desenvolvimento e evolução natural. E ainda o reconhecimento da água como elemento vital da natureza. Esta ação foi posta em dezembro de 2010 e poucos dias depois foi decidida. A decisão foi no sentido de rejeitar a ação, com base em argumentos de veramente formais, invocou-se que os requeridos, que era o governo provincial de Loja e, não sei se eventualmente outros, não tinham sido devidamente notificados, o que prejudicava os direitos de defesa e assim acabou a ação. Quer dizer, o facto de se pedir o reconhecimento dos direitos da natureza e a sua violação, que era o cerne da questão, não foi sequer aqui apreciada. Este casal interpôs recurso no mesmo mês, em dezembro de 2010, e depois e foi decidido em 31 de março de 2011. Depois houve uma ação de incumprimento que foi intentada um ano depois e houve uma decisão final que se deu no ano passado, em março de 2018. Portanto, esta ação, este caso ocorreu desde 2010 até 2018. Portanto, não, os problemas da morosidade da justiça não são exclusivos de Portugal, seguramente. Esta decisão é, de facto, muito importante e fez história, considerou que efetivamente tinha havido uma violação dos direitos da natureza pelo governo provincial de Loja, na construção, alargamento desta estrada, entre outros elementos, considerou que a ação de proteção tinha sido uma adequada, enfatizou a importância da natureza e a necessidade de a proteger da degradação, referiu também, elaborou sobre o princípio da precaução, na medida em que qualquer projeto que deva ser levado a cabo, que implique a eventualidade de um dano para a natureza, deve efetivamente ser tomadas todas as medidas no sentido de evitar, e consagrou o princípio da inversão do ónus da prova, que já estava, eu não referi atrás, mas já constava da Constituição de 2008, e que acontece em matéria ambiental, é um princípio aplicado mesmo a nível europeu, da legislação europeia. E ainda, o que é que isto quer dizer? Isto quer dizer que neste caso em concreto, os autores nesta ação, este casal que tinha este projeto no Equador, só tinha que alegar, quando pôs a ação em tribunal, só tinha que alegar a existência de um dano na natureza. Não tinha que provar um nexo de causalidade entre o dano e aquelas obras na estrada. Quem tinha que provar a inexistência do dano na natureza ou a inexistência do dano, do nexo causal entre as obras na estrada e o dano efetivamente verificado, era o governo provincial de Loja, que neste caso não conseguiu, tanto assim que perdeu a ação. Daqui resulta também que qualquer ação de proteção que seja intentada no Equador, pelo menos, não pode ser recusada com base na falta de provas, porque cabe à parte contrária sempre demonstrar que nem existiu um determinado prejuízo ou dano. Esta decisão de março de 2011 determinou que o governo provincial de Loja devia implementar uma série de medidas que não tinha feito até aí, nomeadamente munir-se de um plano de remediação ambiental, que deveria sujeitar ao Ministério do Ambiente para a aprovação, e proceder à reabilitação das áreas afetadas, assim como efetuar um pedido de desculpas públicas. O pedido de desculpas públicas ocorreu logo pouco depois, foi publicado num jornal local. No entanto, passado um ano, nada disto tinha acontecido. O plano de remediação ambiental não tinha sido sujeito à apreciação nem remetido ao Ministério do Ambiente. E a reabilitação das áreas afetadas também não tinha acontecido. O que tinha acontecido em termos de reabilitação foram umas árvores que foram plantadas nas áreas afetadas, mas que nem sequer foram cuidadas e a maior parte delas acabou por morrer. Bom,
perante isto, e isto apesar da insistência deste casal, quer perante o Tribunal, quer perante as instituições públicas envolvidas nesta situação, no sentido da decisão ser executada. Aliás, eles tiveram que pagar as pensas próprias, obras no sentido de evitar futuras cheias, porque o Governo Provincial Loja, devido à inércia do Governo Provincial Loja. Resultado, este casal acabou por ter que intentar uma ação de incumprimento perante o Tribunal Constitucional, alegando que o Gabinete Provincial Loja não tinha removido as toneladas de detritos e pedras que tinha depositado no leito do rio, não tinha executado no plano de remediação ambiental. E a verdade é que esta ação foi decidida no ano passado e foi negado provimento. Ou seja, considerou-se, o Tribunal Constitucional do Equador considerou que o Gabinete Provincial de Loja tinha cumprido com tudo, tinha sido determinado na decisão de 2011, e a verdade é que nos 6 anos que esteve no Tribunal Constitucional houve tempo para tudo. Desde logo para sujeitar o plano de remediação ambiental à aprovação do Ministério do Ambiente, o que aconteceu um mês depois da ação intentada, e para reabilitar a zona. Embora a reabilitação, o que foi feito está sujeito a interpretações variadas. Os afetados entendem que nem por isso, mas tem que ser só na altura. Reflexões finais sobre este caso de Vilcabrama e as dificuldades em implementar este novo paradigma legal e este conceito de sujeito jurídico. Apesar de terem ganho dos direitos da natureza e de terem ganho no Tribunal de Segunda Instância, e foi deputado, de facto, a violação dos direitos da natureza e uma obrigação de reparação dos danos, perdeu na primeira instância. E perdeu na primeira instância por razões meramente formais, o que demonstrou aqui, digamos, que uma falta de sensibilidade dos juízes e também impreparação para lidar com estas novas matérias. A execução da decisão que depois ocorreu mais tarde, foi um processo que se revelou muito longo e moroso, e que revelou também pouco comprometimento das instituições públicas que deveriam implementar e monitorizar a decisão do Tribunal. Assim como se tornou evidente a resistência do sistema judicial, que não só na primeira ação se recusou a apreciar a matéria que estava em causa, como depois levou anos até que finalmente houve uma decisão sobre esta questão. Tudo isto a par também com o conhecimento muito limitado, quer das autoridades públicas, quer dos cidadãos, sobre os direitos da natureza, e ainda tudo isto associado à falta de recursos económicos dos indivíduos afetados e receio de processar uma instituição pública, não ajudou de facto à concretização desta Constituição e destes novos direitos. De qualquer maneira, esta decisão de 2011, de facto fez história e é extremamente importante, na medida em que foi citada em vários outros casos que ocorreram em outros tribunais e outras leis foram criadas. Na verdade, ela replicou-se globalmente. Vários rios foram considerados entidades sujeitos jurídicos, ou, no caso da Austrália, foi considerada uma entidade viva, que é diferente. Eles não foram tão longe e não chegaram a considerar o sujeito jurídico, mas apenas a entidade viva. E ainda foram criadas leis que vieram também no mesmo sentido. Na Austrália, na Nova Zelândia, enfim. O Rio Colorado é uma... Isto em relação a rios, em particular. Em relação ao Rio Colorado, o que se passou nos Estados Unidos foi que este Rio Colorado, para além da importância que tem para o imaginário do Oeste americano, é também um rio extremamente importante em termos económicos, dada a sua utilização para efeitos industriais, agrícolas e também para abastecimento. Eu acho que são 40 milhões de pessoas desde Los Angeles até Las Vegas, uma série de milhões de pessoas usam esta água para beber e, enfim, para o uso doméstico, para tudo. E o que aconteceu com este rio foi que a utilização tornou-se de tal forma excessiva que ele deixou de, já nem deságua onde era suposto desaguar, já desaguou antes, porque neste momento é um verdadeiro projeto industrial. Foi, enfim, canalizado para a agricultura praticada no deserto. Bom, esta situação
revelou-se de tal forma grave que, em finais de 2017, um grupo de pessoas decidiu processar o Estado do Colorado, no sentido de que viessem a ser reconhecidos os direitos do ecossistema do Rio Colorado. E o que aconteceu foi que esta ação acabou por ter uma forte oposição da parte do Estado do Colorado, e acabou por ser retirada, até porque o advogado que patrocinou esta ação foi ameaçado de vir a sofrer pesadas sanções por ter trazido uma ação vexatória para o Estado do Colorado para o tribunal, e ficou por ali, tanto quanto se sabe. Destas decisões de tribunais e leis que, entretanto, têm vindo a surgir, resulta que, de facto, emerge uma jurisprudência da terra e ecológica em que os tribunais podem, de facto, ter um papel decisivo na abordagem legal e ontológica da natureza e das relações entre a natureza, entre o humano e a natureza, com implicações, acho que, importantes para a defesa dos ecossistemas e do sistema terrestre. Nestas constituições e legislação, assim como naquelas decisões jurídicas, a natureza é equiparada aos humanos, tem o estatuto de sujeito jurídico, havendo aqui uma viragem ontológica profunda. Algumas destas situações também resultaram de visões e histórias de valores partilhados por pré-coloniais, que não só se tornaram atores legais importantes, como revelaram a existência de interdependências entre humanos e natureza com potencial para estas alterações profundas. Estamos, evidentemente, perante um novo paradigma, múltiplas legalidades ou até perante uma hibridização, na medida em que há aqui uma influência de legalidades pré-coloniais, embora traduzidas e escritas numa linguagem jurídica da common law e da tradição civilística. Estes paradigmas e jurisprudência ecológica deslocam o foco dos interesses da humanidade para a proteção da natureza, pelo seu valor intrínseco, e revelam também a interdependência e indivisibilidade dos direitos humanos e dos direitos dos não-humanos. Tudo isto coloca desafios enormes para a doutrina legal, nomeadamente, que precisa de criar ferramentas epistemológicas para poder enquadrar estas novas ontologias subjacentes à consagração de entidades não humanas como sujeitos jurídicos. Desde logo, os problemas que começam na definição do que são os conteúdos destes direitos de sujeitos não humanos, de que forma é que eles são representados no sistema. E ainda se discute, por exemplo, se paralelamente à atribuição de deveres, não deverão estes sujeitos não humanos ter também deveres, como, por exemplo, no caso dos rios, não só seriam titulares de direitos, mas também deveres. E nesse sentido, por exemplo, havendo a ocorrência de uma cheia, o representante legal do rio poderia ser demandado para... poderia ser demandado para indenizar, compensar humanos e não humanos que pudessem ter sofrido em virtude desses fenómenos. E é tudo. Muito obrigada por me ter ouvido.